Fazendo aqui esse vídeo aí da natureza aqui, né? Pra colocar aí no YouTube aí. Eu acho lindo, né? Flores, né? O povo diz que quem gosta de flores é mulher, mas às vezes que homem também acha bonito, né? E aí acaba fazendo um vídeo aí pra gente ver a natureza, né? Que a natureza que Deus deixou no mundo. Natureza de Jesus é desse jeito. Aí a gente tá fazendo esse vídeo aqui para mostrar aí no Brasil, para colocar aí no YouTube, para colocar aí no Facebook, para todo mundo ver aí a natureza que Deus deixa, né? Para a gente ver as coisas de Deus, como é que é.